Aqui no município de Rolim de Moura, de acordo com as informações, 60% da população já foi imunizada contra a Covid-19. Agora chegou a vez do grupo de comorbidades, né, que será vacinado de 55 a 60 anos. E quem vai explicar mais sobre esse assunto para você que está em casa acompanhando a gente é a Simone Paes, que é secretária municipal de saúde, e também Janaína Travassos, que faz parte do setor de epidemiologia, que vai falar um pouco mais, né, desse grupo que será imunizado agora aqui no município de Rolim de Moura. O município de Rolim de Moura ele está avançando sim. Só que nós só conseguimos avançar a partir do momento que chega a vacina. Então, o governo federal agora, nós estamos recebendo vacina da AstraZeneca, e à medida que vai chegando essa vacina é que nós conseguimos avançar. Eu acho que o Rolim de Moura já está avançando muito. Nós já entramos no grupo agora de comorbidades, que é o próximo grupo. Nós temos grandes expectativas em relação a isso, porque quanto mais pessoas vacinadas, menor o número, vamos dizer, de agravamento. Não que você venha, que você não tenha a contaminação. Você pode vir se contaminar. Mas os estudos estão mostrando que as pessoas que foram vacinadas, é bem menor o risco em relação ao agravamento da doença. Então, assim, Rolim de Moura está trabalhando com muita transparência. Eu quero até aqui agradecer a equipe, principalmente o pessoal da atenção básica, que está fazendo um trabalho brilhante em relação a isso, com o apoio do setor de epidemiologia. Aqui o meu muito obrigada a todos, porque assim, nós estamos, além de toda essa questão da vacina, nós temos as outras situações. Nós temos os pré-natais, nós temos as consultas dos diabéticos, da hipertensão, contra outras doenças. Então, assim, as meninas estão trabalhando incansavelmente. O meu muito obrigada a toda a equipe da Secretaria de Saúde que está realizando esse serviço. Nós estamos entrando agora no segundo grupo, que é o grupo das comorbidades, que nós vamos vacinar de 55 a 59 anos. Uma pergunta que todo mundo me questiona: Simone, o que é comorbidade? Janaína, eu gostaria que você fizesse uma explanação como eu me encaixo nesse grupo de comorbidade ou não, mesmo eu tendo essa faixa etária de 55 a 59 anos. Nós vamos entrar agora na primeira fase de comorbidade, são duas fases. A primeira fase seria de 55 a 59 anos e a gente considera essa fase a mais delicada, não é, em relação a nos organizarmos, atenção básica, juntamente com a epidemiologia e toda a equipe da Secretaria de Saúde. Irão ser vacinados todos os pacientes diabéticos e para isso a gente precisa ter essa comprovação, porque todos os dados depois são digitados no sistema CPNI e os órgãos fiscalizadores podem solicitar como é que nós contemplamos essa pessoa com a vacina, qual a comprovação dela ter recebido. Então nós vamos iniciar na quarta-feira. Solicitamos a cópia, né, a xerox, do laudo médico ou da receita ou do exame, né, desse paciente. Todos os diabéticos eles serão vacinados, eles vão tendo diagnóstico de diabetes, todos eles serão vacinados. Pessoas com pneumopatias crônicas graves, né, tipo DPOC, fibrose cística, fibrose pulmonar, displasias, e quem faz uso de corticoides, os pacientes com hipertensão arterial resistente, que nós chamamos, não é, não serão todos os pacientes hipertensos, infelizmente, isso aí não é uma política nossa, é a orientação que o Ministério faz, não é, e nós precisamos depois contemplar, confirmarmos tudo isso através dos laudos da Receita. Então, o paciente que se receberá a vacina será hipertenso, que tem alguma lesão em órgão, né, como coração, rins, e também aquele paciente que tem faz uso da medicação de 3 medicamentos para hipertensão. Ou seja, se eu só faço uso de uma medicação, captopril, e não tenho nenhum problema de coração, não tenho nenhum problema de rins ou outro órgão, infelizmente o Ministério da Saúde relata que não é para fazer, o município não fará. Insuficiência cardíaca, cardiopatia hipertensiva, também terá a vacina. Imunossuprimidos também, e aí entrará nos pacientes com HIV, pacientes que fazem uso de corticoide terapia em uma dose alta, pacientes também que foram transplantados em órgão sólido, pacientes com câncer
e realizaram quimioterapia e radioterapia nos últimos 6 meses serão também contemplados, ou seja, nem todos os pacientes que têm câncer receberão a vacina. E isso aí a gente sabe o quanto é difícil, a gente gostaria de vacinar toda a população, mas infelizmente nós não temos vacina para isso. As vacinas, elas vêm destinadas para cada grupo, ou seja, nós ainda recebemos vacina para idosos, vem uma quantidade de vacina, com comorbidades, outra quantidade de vacina, e infelizmente a gente precisa seguir todos esses critérios. Paciente com doença falciforme, então, por exemplo, se a pessoa só tem traços de anemia falciforme, ela não será contemplada. É, obesidade mórbida, então precisa ter o IMC a partir de 40. Paciente com síndrome de Down, todos nessa primeira fase, agora quarta-feira, de 18 a 59 anos receberão a vacina. E paciente com cirrose hepática tipo A, B ou C. É, todas as unidades básicas de saúde estão fazendo essas orientações à população. Agradecer a equipe da atenção básica, que tem sido incansável. Agradecer a equipe da epidemiologia, que nós também estamos recebendo muitos pacientes, recebendo muitas ligações em relação a isso. E a gente pede que a população se acalme. A gente entende que todos querem tomar a vacina, mas que infelizmente nesse primeiro momento serão as pessoas com 55 a 59 anos e que tenham esses diagnósticos e que tenham essas receitas. É isso, não somos nós que fazemos essa orientação. É a exigência do Ministério da Saúde e a gente precisa seguir elas, porque depois a gente pode ser penalizado. Também, né, para as pessoas que, por exemplo, fizeram redução de estômago para a cirurgia bariátrica, elas entram nessa vacinação agora, tem que ter algum critério? É, o critério é obesidade mórbida, então tem que ter o IMC 40. É, aí, nesse caso, tem que verificar também se a pessoa tomou algum tipo de medicamento, um corticoide, que aí poderia ser caracterizado como imunossuprimido, mas isso aí precisa tudo ter a comprovação. É importante destacar a questão de documentação também, né? Isso, é importante. CPF, cartão SUS. O quanto é importante cartão SUS, porque todas essas doses, elas são digitadas, todos esses dados colocados num sistema que vai para o Ministério da Saúde, depois elas são publicadas no portal da transparência. É uma exigência do Tribunal de Contas que nós façamos essa liberação por nomes lá no portal da transparência. E também nós temos um vacinômetro que nós alimentamos ali diariamente as doses feitas, que segue para o Estado e Ministério da Saúde. É uma outra situação que nós estamos recebendo bastante questionamento é sobre as gestantes. É, infelizmente, por enquanto, elas estão suspensas. O Ministério da Saúde está emitindo uma nota técnica, porque nós temos agora, nós estamos recebendo somente a vacina da AstraZeneca. Então, nesse primeiro momento, elas estão suspensas. Porém, pode ser que no decorrer da semana o Ministério ele emita uma nova nota, que aí sim vai estar liberado a vacina da gestante. Então, assim, as gestantes ou as mãezinhas que acabaram de ter seus bebês até 45 dias, o que a gente estamos orientando. Aguarde um pouquinho, quando o Ministério da Saúde fizer essa nota técnica e fizer a liberação, aí o município vai começar a vacinar. Um outro questionamento que nós estamos tendo bastante, Janaína, é a respeito, o Estado aprovou uma lei, ela foi publicada, que dentro desta lei existe vários grupos que foram contemplados com a vacina. Como é que nós estamos em relação a isso? Nós recebemos o Programa Nacional de Imunização, porque é uma rede, Ministério da Saúde, Estados e Municípios. O município, ele executa a vacina em cima de um Plano Nacional de Imunização. Nós devemos seguir. Os lotes que nós recebemos, nós estamos recebendo agora o 19º lote de vacina, eles vêm com quantidades específicas para cada grupo. Então, a gente não recebeu ainda nenhuma vacina dessas pessoas que foram, desses profissionais que foram contemplados nessa lei estadual. Nós recebemos, então, trabalhadores da saúde, de idosos, e agora nós estamos recebendo para comorbidades. Nós não recebemos ainda para a equipe da imprensa. Infelizmente, como eu tenho falado sempre, nós queríamos vacinar a todos, mas as vacinas, elas vêm para o grupo prioritário. E nós não podemos tirar uma vacina, desviar a vacina, porque isso aí é um crime. Então, o Rolim de Moura está seguindo à risca as orientações do Ministério da Saúde.